só mais 5 minutinhos, despertador. Lucas, você tá falando com o despertador de novo? Eu só pedi mais 5 minutinhos. Anda logo, a aula online já vai começar. Aff, tá bem. Ei, Gi, por que você tá de uniforme se a aula online é em casa? Eu uso uniforme pra matar a saudade da escola. Eu, hein? Que horas começa a aula? Em 10 minutos. Oba! Então eu posso dormir mais 9 minutinhos. Nem pensar. Você tem que escovar os dentes. Hã? Por que se a aula é online? Ninguém vai sentir o meu bafo. Eca! Lucas! Levanta logo daí! Camila, vai começar a sua aula online. Hora do café da manhã! Ai, eu não acredito nisso. A aula online já vai começar e o Rafael bagunçou todo o meu material. Vai, anda logo, a internet funciona. A aula online já vai começar e eu preciso me conectar. Vai. Muito bem, vamos ligar o computador e começar a nossa aula online. Estamos online! Bom dia, queridos alunos! Ué? Não tem nenhum aluno online? A aula online deveria começar faz 2 minutos. Cadê a professora? Não sei. Eu só sei que se a aula é online, por que ela tem que começar tão cedo? Podia ser de tarde, né? Por que acordar cedo, Lucas? Faz o seu dia render mais. E você ainda pode usar a tarde para estudar ainda mais. Isso aí, professora. Desculpa o atraso. Eu até que entrei na hora, mas aí eu descobri que eu tava na sala errada. Tá sabendo legal das tecnologias, hein, professora? Bom dia, gente! Ai, que saudade de vocês! Bom dia, Camila! Rafael, você sabe que não pode comer em aula, né? E aí, prof? Não, mas a gente não tá na sala, né? Eu tô em casa. Aula online é aula de qualquer jeito, Rafael. Rafael, se você mexer nas minhas coisas de novo, você vai ver só! Oi, gente. Oi.
Acho que agora podemos começar a nossa primeira aula online. Eu vou fazer a chamada, peraí. Lucas. Presente. Gi. Presente. Rafael. Presente. Camila. Presente. Raíssa. Presente. Daniel. Daniel? Ei, alguém aí tem notícia do Daniel? Peraí, professora. Eu vou ligar pra ele. Ih, professora, não tá completando a ligação, não. Será que aconteceu alguma coisa? Vai, internet funciona. A aula online já começou e eu não posso faltar. Vai, por favor. Bom, a aula online também tem hora do recreio. Podem ir fazer um lanche e voltaremos em 20 minutos. Aê! Yes! Finalmente a minha internet voltou a funcionar. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Pessoal? Oi. Tem alguém aí? Alô? Essa não. Eu cheguei atrasado pra aula e a aula já acabou. Ah, olha só quem apareceu. Finalmente, né? Vem cá, Daniel. Você tava fazendo o quê? Tava no telefone com outra garota, é? Não, Camila, não. A minha internet parou de funcionar. Ah, internet? Sim, e cadê todo mundo? É que tá na hora do recreio, todo mundo foi comer. A aula começa em 20 minutos. Ah, tá, agora tá explicado, né? Bom, eu também vou fazer um lanchinho. Beijo, Camila. Beijo. Esse primeiro dia de aula online tá uma confusão. Mas agora eu acho que vai melhorar. E vocês aí de casa, como foi o primeiro dia de aula online de vocês? Conta pra gente. Muito bem, alunos! A hora do recreio acabou! Vamos voltar para aula online! Ué? Cadê meus alunos? Gente, cadê a professora? Deve ter entrado na sala errada de novo. Pessoal, vocês não vão acreditar no que aconteceu. Entrou na sala errada. Nossa, como vocês descobriram? Vamos lá? Aula de matemática! Sonhos que eu sonhei estão vivos em mim. Cada palavra que eu falei me deu forças pra seguir. Todo sorriso que eu ganhei está dentro de mim. Cada estrela que encontrei me guiou até aqui. E você chegou e me transformou. Seu amor de irmão me mostrou um lugar muito especial, sobrenatural. Nossa história não vai ter mais fim. Ser gente grande, ser um menino, eu acredito no mundo ideal. Ser quem eu quero, ser invencível, sentir a magia na vida real. Dos baixinhos, o príncipe dos baixinhos, o príncipe dos baixinhos, o príncipe dos baixinhos.
que eu sonhei estão vivos em mim. Cada palavra que eu falei me deu forças pra seguir. Todo sorriso que eu ganhei está dentro de mim. Cada estrela que encontrei me guiou até aqui. E você chegou e me transformou. Seu amor de irmão me mostrou um lugar muito especial, sobrenatural. Nossa história não vai ter mais fim. Ser gente grande, ser um menino, eu acredito no mundo ideal. Ser quem eu quero, ser invencível, sentir a magia na vida real. Você me coroou, me fez acreditar. Sabe bem quem eu sou e eu vou te levar pra onde você quiser. O meu mundo é seu. Hoje eu posso dizer que eu sou o príncipe dos baixinhos. O príncipe dos baixinhos. O príncipe dos baixinhos. O príncipe dos baixinhos. Para o nosso lindo sonho acontecer.